A higiene do sono basicamente consiste em evitar todos aqueles hábitos que nos atrapalham na hora de dormir. 2 horas antes de deitar, é interessante evitar beber líquidos, comidas pesadas, atividades físicas extenuantes, exposição a telas de LED, como tablets e celulares, assim como qualquer atividade que nos possa trazer tensão, como assistir filmes com tramas muito pesados, às vezes joguinho de celular, tudo isso que pode deixar você mais tenso, você deve evitar. Se ainda assim você sente dificuldade para relaxar, você pode fazer o exercício de respiração. O exercício de respiração basicamente consiste em você respirar, inalando e expirando de uma maneira pausada, de uma maneira fácil de você estabelecer esse intervalo, é você medir sua pulsação. Você vai contar 6 pulsações. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demorar as 6 pulsações para inspirar, de maneira que você não fique segurando o ar, e expirar também de maneira que você não fique sem ar. Inspira, expira. Dependendo do seu condicionamento físico, às vezes você vai precisar com 4 ou 5, ou se você tem boa condição física e quer realmente dormir fazendo o exercício, pode tentar até com 8. Uma das consequências de um sono ruim pode ser o hábito de bruxismo. No hábito de bruxismo, a pessoa aperta enquanto dorme, e isto pode levar a sensibilidade nos dentes, de tanto apertar, e eventualmente a uma dor de cabeça relacionada a essa parafunção. Quando a higiene do sono é insuficiente e se estabelece uma sintomatologia dolorosa, nós podemos utilizar placas oclusais, aplicações de toxina botulínica, assim como aplicações de laser. E todas têm se mostrado eficientes para controlar a sensibilidade decorrente do bruxismo. Estamos sempre à sua disposição no CIO Odontologia.